Shopping Bosque dos IPs preparou diversas atrações para o mês das mães. E para abrir as comemorações, realizou 2 dias de workshop e talk show totalmente gratuitos na Praça Central do Shopping e trouxe o maquiador das estrelas, Fernando Torquato. Um presente preparado especialmente para as mulheres. É super legal, eu acho que qualquer iniciativa nesse aspecto de trazer profissionais renomados do Brasil para Campo Grande, para mostrar um pouco do trabalho deles, é sempre válido. Né? Então por isso que a gente tem que aproveitar quando vem essas oportunidades para vir conferir, ver de perto, sempre aprende alguma coisa nova. O público lotou o evento e participou tirando suas principais dúvidas de maquiagem. Fernando passou dicas valiosas. Com demonstração ao vivo, mostrou os traços que devem ser destacados, entre outras informações. Elas não economizaram, foram 2 horas e meia, né? Respondendo perguntas e várias, e voltávamos a certas questões, então... Eu acho que todo mundo aqui saiu, se no mínimo, não anotou todos os detalhes, mas imbuídas assim, do desejo de se ficarem mais bonitas, né? E de se exercitarem com a maquiagem. Que era, na realidade, o objetivo final. Né? Aqui não era ninguém era profissional quase, a minoria era profissional. Então eu acho que eu queria que as mulheres saíssem inspiradas. E acho que eu, né, o Bosque dos IPs e o Senac conseguimos. Experiência muito rica, tanto aqui, né, indoor, né, aqui dentro do shopping, pela organização, pela parceria com o Senac, todo, né, esse movimento que foi criado para me receber. Eu fui muito bem acolhido, né, bem recebido, e tive condições de estar integrado com essa plateia. É muito engraçado a gente estar numa praça, né, num shopping super moderno, de ponta, e as mulheres se sentirem como se estivessem na sala da minha casa, conversando com elas. Isso é muito especial, eu acho que foi um golaço, né, do Bosque dos IPs. A maioria das mulheres já nasce com o instinto natural de se maquiar, mas aprender uma técnica passada por um profissional tão renomado no mundo da moda faz toda a diferença. Ela é uma pessoa de conceito hoje, não só no Brasil, como fora também, maquiador das globais. Ele traz dicas assim excepcionais, excelentes para você aplicar no dia a dia mesmo. Qualquer pessoa consegue aplicar o que ele trouxe para a gente aqui.